muito bem-vindo a esse canal, Saber do Raul. É, gurizada, hoje achei o gênio da lâmpada, hein? Fiz uma descarga hoje na cidade de Laje, Santa Catarina, na parte da manhã. Vim aqui em Timbó, carreguei, eu entrei lá 2 horas pra carregar, gurizada. 2h42 eu saí com a nota na mão, com o camelo lonado. Depois eu vou mostrar a carga pra vocês aí, ó. Estamos carregados de disco de arado de trator, sabe? De fazer grade, essas coisas assim. Estamos carregados disso aí, gurizada. Deixa eu só segurar na curva aqui, enquanto eu falo pra vocês. Vamos pegar um trecho aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Daqui de Timbó, sentido Mafra. É um trecho que eu nunca passei. Até me falaram já certa vez que aqui era chão e tal. Mas hoje eu me confirmei com os motoristas ali. O GPS disse que aqui vai. Os motoristas falaram que não, que vai sim. E disse que tem uma serrinha bem bacana aqui pra nós pegar aí. Então vamos ver como é que é essa serrinha aí. Nós vamos gravando pra você essa viajada aí. Pra quem tava com saudade daqueles vídeos de viagem, lembra aqueles vídeos de viagem comprido que nem cuspido de bêbado? Pois é, vamos fazer um desses aí hoje. Não sei se vai ser tão comprido assim, mas veremos até o final desse capítulo aqui. É que depende dos assuntos que vai surgindo, né? Tá, vem com nós aí, deixando o seu like, sua participação, seu comentário muito importante aqui, meu querido. Sempre muito bem-vindo. Deixa sua participação aí pra nós. Positivo? Ó, aperta o cinto que a viagem começou. Antes que eu me esqueça, né, que eu sempre esqueço dessa parte, da parte de vender o meu peixe, acesse o nosso site de acessórios aí, ó, raulacessorios.com.br. Você entra lá, tem vários acessórios de caminhão e de carro lá pra você escolher. Você consegue parcelar todas as suas compras em 6 vezes sem juros no cartão. Qualquer valor de compra, tá, gurizada? Você vai comprar uma cartela dessa de adesivo aí, ó. Ó que da hora que é o adesivo que eu coloquei lá. Entra que eu te explico. Entra que eu te explico, meu chefe. Você consegue comprar uma cartelinha dessa e parcelar em 6 vezes no cartão, se você quiser. A cartela é R$12, dá pra você pagar R$2 por mês. Não tem desculpa pra você não comprar, né, meu jovem? A gente envia pra todo o Brasil via Correios, você recebe aí no conforto da sua casa. Buzina marítima, capa de porco, adesivo. Se é uma foto minha, nós vende também, não tem problema não. Positivo? Acesse aí o meu link da descrição com esses nossos produtos. E é isso aí, meus jovens, isso aí. Vamos indo aqui desbravando esse pedaço do interior de Santa Catarina que eu ainda não conheço. Eu fui pro Mato Grosso do Sul, do Mato Grosso do Sul eu vim pra Lages. E agora eu tô carregando aqui de Timbó a Lages é uns 200 km mais ou menos. Subi aqui fazer esse carregamento e tamo indo embora. Tamo levinho, tamo com 7 toneladas só, então tá de boa pra subir a serra. Tá sossegado aí, subiu ou descer, né? Não sei se vamos pegar subindo ou descendo ela. Ó um jovem secando, opa. O duro é esses quebra-molinha, né? Esses quebra-molinha, ui. Eita pipoca. Esses mata a viagem da gente, vem embalado, embalado e você freia. Mas vamos indo aí, meus guri, vamos indo aí. O pau que lá foi, hein? No Mato Grosso do Sul aqui eu fiz com sei lá eu quantas horas. Correria, cara, eu saí muito tarde do carregamento lá no Mato Grosso do Sul. E aí eu tive que, ó, dar umas arrochadinhas aí. Mas vamos indo aí, gurizada. Nós veio pesadão também, né? Veio com 14.400 uma fumaça. Quando eu falo pesadão assim, a turma que tá acostumada a carregar 20 toneladas, 25, falou, Raul, pelo amor de Deus, 14 toneladas é pesado. Mas é que eu sou acostumado a trabalhar com sempre 13, 12, 8. Quando muito é 13, entendeu? As cargas da gente. Então 14 pra nós já é pesadão já. Mas vamos aí, né, gurizada? Acho eu que essa aqui é a serrinha, gurizada, que me falaram. Vamos pegando ela subindo aqui. Ela descendo não deve ser muito fácil de descer, não. Não sei que tamanho que ela tem, né? Acabamos de começar a descer ela agora. Mas pista simples ainda, né? Vamos indo aqui, pensa num riozão top aí pro lado, hein? Só o filé do boi, meus jovens. Estamos subindo a serra aqui, gurizada. Tem curvinha, hein, filho? Cada curva fechada, o bicho chega chorou em quarta. E olha que nós estamos bem leve. Eu baixei uma reduzida e vamos indo devagarinho aqui, né? Ela é bem estreitinha, então é meio ruim quando encontra algum caminhão pra você passar. Vamos devagar e sempre aqui, ó. Você baixa a reduzida, o bicho esfria na hora o motor. Descendo, hein, compadre, ó. Será que ela é muito longa? Não parece, não. Parece que nós já tá chegando no final do morro. Ah, mas deu uns 3, 4 km descendo, mais ou menos. Olha o cabrito ali. O bicho tá assim no morro, com os pés assim, tadinho. Se trazer um campo grandense aqui pra Santa Catarina, ele se assusta, hein. Lá é tudo plano a cidade, cara. Os terrenos tudo plano. Aqui pra você construir a casa no plano, você tem que ter uma pá carregadeira. Daí você deixa o terreno no plano, depois você constrói. O estado é bem sinuoso, todo o interior de Santa Catarina. Não sei se é a parte de
Chapecó, aquela região ali, eu não conheço, não. Mas o restante do estado, a parte que eu conheço, é bem sinuoso. Tirando o litoral, o resto tem muita curva, meu amigo. E é fresco, hein? Essa noite tava 10 graus pra dormir aqui, meu amigo. Dormi mais que a cama do caminhão. Olha esse asfalto, gurizada. Olha esse asfalto. Pensa na alegria do motorista. Vai dar uns 50 km mais curto com asfalto bom. É tão bom que nem parece que é de graça. Dá a impressão que vai ter um pedágio daqui a pouco aqui. De graça, né? O tanto de imposto que nós paga, você tá doido. Olha as plantações do arroz aí, ó. Ô, oh, até ali atrás tinha uns buraquinhos, mas aqui tá top, hein? Aqui tá de correr de kart. Você tá maluco, motorista. Daqui a pouco eu mostro pra vocês a altura da carga. Deu uns 4 dedos assim pra cima da tampa. Eu falei 4 dedos, mostrei 3, né? Uns 4 dedos assim pra cima da tampa. Show de bolas. E dá-lhe serra, gurizada. Dá-lhe serra. Você tá doido, motorista. Essa aqui tem curva fechada mesmo, hein? Bem que o rapaz falou pra mim lá. Pé no kart do bicho velho. Olha o morro. Aí, gurizada. Conhecendo com nós aí. É doido. Imagina quantos dias o cara arrancou pedra disso aqui pra fazer essa estrada. Essas curvinhas assim, ó, o caminhão perde muito embalo. Curva, serra com muita curvinha assim, mata o caminhão. Calorão! Vou filmar aqui de cima pra não pegar o sol aí, ó. Eixe, do velho. Chega e chora no pé do Raulzinho, hein? Para-brisa tudo melecado. E deu bom, gurizada. Deu bom ter vindo por ali, viu? Ó, DJ. Pegou bem a parte do burro. Você não fez isso com não, Frank? É, deu bom vir por ali. A estrada tá boa, filé. Caminhos novos pra conhecer, né? Estamos agora aqui por dentro de Mafra. Tem uma piazada flogueira aqui que já fez umas fotos cena nossa aí, ó. Fica um abraço pra vocês aí, gurizada. Ó, o GPS ligado, igual eu falei pra vocês, macetezinho do Atego, ó. O celular para certinho ali, ó. A não ser que tiver muita buraqueira, ele fica querendo cair, daí. Mas se não, deixa ele ali, ó, que você não tira o foco da visão, né? Você olha lá, olha aqui embaixo. Olha lá, olha nos ponteiros. Não precisa ficar olhando pro lado, catando o celular na mão, nem nada. Você fica bem mais seguro pra estar tá dirigindo aí. Ou colado no vidro, né? Depende do gosto de cada um. Eu acostumei muito aqui, porque daí eu já bato o zóio aqui. Já bato o zóio nas velocidade, rotação, as coisas, né? Fica tudo certo. Passando Mafra. É, gurizada. Chegou a hora de nós comer alguma coisa, né? Parar aqui, abastecer, dar uma lavada nesse para-brisa, tomar um banho. Comer e nós partimos. Vou mostrar pra vocês a carga e a altura que ela deu. Bacaninha. Só o filé, até agora nada incomodando, não. Eu já cai pro acostamento aqui, que sempre vem uma fila de caminhão atrás. E a entrada desse posto aqui é bem sem vergonha, bem pequena. Da carguinha, ó. Sempre vocês davam uns 4 dedos pra cima da tampa. Ó, só no meio do caminhão aí, ó. São 16 caixinhas cheias de disco de arado dentro. Só que é pesado, né? Porque é ferro maciço. Né? Vou apagar o abastecimento ali. Vou guardar vocês aqui dentro aqui. Então, eu vou tomar um banho e comer um bagulho. Vamos ali tomar aquela ducha. Tomar uma ducha, comer um negocinho e vou acelerar ainda, que ainda tem que rodar bem hoje ainda. Dá pelo menos uns 200, 250 km. Dá uma adiantada pra mim descarregar isso amanhã cedo. Eu vou descarregar amanhã cedo e carregar à tarde. Então, não podemos atrasar, né? Tem que amanhecer no cliente. É, gurizada. A coisa não tá fácil, não, hein? Você tá doido. Posta só o buraco. O prato feito aqui era R$22,00. R$22,90. Arroz, feijão, um bife, batata frita e salada. Aí hoje eu fui ver ali R$24,90, tá? Tá beleza, né? Tá tudo subindo mesmo, né? Vamos reclamar, não. Aí serviu o prato, falei, moça, cadê o arroz e o feijão? Não, não serve mais arroz e feijão. Como não? Como que faz um prato feito sem arroz e feijão e não me avisa?
Não, é que mudou agora. Pra não subir o preço, tiraram o arroz e feijão. Ave Maria. Aí complicou, meu parceiro. Eu vou ficar sem o arrozinho e o feijão, não dá, hein, cara. Você tá doido, as coisas perdeu o sentido mesmo. Trem tá feio, motorista. Trem tá feio. Vamos embora, gurizada. Já puxei aqui no GPS aqui. Aqui até lá 200 km, onde eu pretendo dormir. Então, temos que dar uma roxadinha. Cansado, cara, porque eu tô há 2 dias já rodando até tarde, acordando cedo. Rodando até tarde, acordando cedo. Ainda bem que hoje pelo menos o caminhão tá um pouco mais leve, porque eu fui pesado, voltei pesado, serraiada. Cansa pra caramba, o jeitão de dirigir é diferente, né? Tem que cuidar, bicho, carga alta e pesada. Se curvar demais, xablau. Curtindo o som aí, gurizada. Vou catar uma música boa aqui. É das antigonas do DJ Wagner. Curte o som, gurizada. Vai escutar melhor aí, ó. O gravezinho e tal. Bota fone de ouvido que fica show de bola. Positivo? Vem com o Raul. Falou comigo? Não, não é comigo não. Esse radiola é top, hein, gurizada? Rádio é bonito demais à noite, cara, ó. Cê é doido. Ponta grossa, já já é o palco. Essa música aqui, ó. Não sei como é que é o direito de autoral dela, se é bloqueado, se não é. Se não for bloqueado, né, mete o pau, né? Não tem dó. Se for bloqueado, aí eles têm que tirar ela, fazer o quê? Senão eles não deixam exibir o vídeo, entendeu? Tem umas diferenças de direitos autorais. Uma hora eu explico pra vocês. Deixa eu abaixar o rádio aqui. Nossa, acho muito da hora essa música. No nosso link de download que fica lá no site nosso, tá, gurizada? Quem quiser baixar o nosso CD lá. Não é nosso CD, na verdade, né? É um CD de seleções que eu tenho. Eu juntei algumas músicas principais ali. Tem acho que 16 pastas de música lá, variado. Sertanejo, reggae, pancadão. Uma série de coisas bacanas lá pra vocês. Eletrofunk também, acho que tem.
pra galera baixar de graça. É só entrar lá no nosso site, vai estar lá nas, nos links assim, acessório, o último negócio, link para download do CD. Você não paga nada pra baixar, não tem vírus, você baixa direto lá pelo servidor, fica show de bola. Positivo? Tava prosseguindo agora aqui, gurizada, com a turma da Madeira aqui, ó, da região de Ortigueira. Gurizada, pediu um salve aí. Fica um abraço aí pra vocês aí, viu, rapaziada? Saboneteiro e toda a turma aí. Um abraço aí, obrigado por acompanhar nós aqui no canal. Eles estão chegando aí por Ortigueira fazer a descarga da Madeira. Negócio de suco do pica-pau. Nós estamos subindo ali no Marialva. Um abraço aí, viu, gurizada? Obrigado por acompanhar nós aí. Obrigado pela prosa também. Outra hora se encontremos de novo por essas bandas aqui, se Deus quiser. E ele há de querer. Hora de tirar um soninho, né, gurizada? É um soninho que o cansaço bateu. Melhor dormir do que cochilar no volante, né? Amanhã nós conversamos mais. Ainda tô a 150 km do destino. Agora são quase 1 da manhã. Vou acordar umas 4. E nós chegamos lá abrindo lá o boteco lá. Ai, mal deu tempo em pregar os olhos, gurizada. Parte de novo, né? Temos compromisso. Vamos chegar lá, descarregar esse bicho cedo, mas carregar à tarde. Bora. Botei o caminhão lá no fundo, lá pra ficar num silêncio bom pra dormir. Um poeirão. Ai, ai. Ai, que inveja, todo mundo dormindo e acordado. Já pegar uma aguinha gelada. Vou atravessar por aqui, ó. Daí eu passo ali nas bombas pra pegar uma água. Olha as betoneiras. Tá uma turma acordando aí já também. Pegar pegando, moçada. Bicudinha. Vou pegar subindo a serra agora, aproveitar que tem pouco movimento. Aí sobe. Voando baixo. Estamos chegando, gurizada. 7h18 da manhã, ali abre 7h30. Vamos chegar no cagado pato ali, hein? Hora que eu a galinha comeu a primeira bicada de milho do dia ainda. Oh, cidade de Marialva. É um inscrito meu que trabalha na floricultura aqui, ó. Do outro lado ali, ele sempre tirava foto do caminhão passando, hein? Nós vamos numa empresa que faz implemento agrícola aqui, ó. Do lado de lá da pista, logo à frente aí. Dá uma segurada aqui pra dar vez pra turma. Liberou. Partiu. Já já mostro pra vocês aí, gurizada. Chegamos, gurizada. Aí, ó. Plant Center, nome da empresa que nós vamos carregar. É, ó, tá contratando operador de centro de usinagem, operador de torno e soldador. Precisando de vaga de emprego. Tem aí, meu jovem, isso aí é pra trabalhar, tá? Não é salário, não. Tem gente que procura salário, tem gente que procura emprego. Cuidado com isso aí, viu? Procurando trabalho. Isso aí é pra trabalhar, gurizada. Vamos lá marcar? Chegamos 4 minutos antes de abrir. Ô, oh, coisa boa, hein? É isso aí, meus jovens. Vamos amarrar o bichão? Já tá no grau aqui, ó. Pensa numa empresa organizada, descarregamento. Os caras fazem foto da gente. Pergunta o modelo do caminhão, a cor, tudo. Cadastra tudo ali. Eu esqueci as luzes ligadas. E ele falou que na hora que entra, acho que tira até foto do caminhão, pelo que eu entendi, ele falou ali. É que essa rodovia que faz tanto barulho que não dá nem pra escutar o que o guarda tá falando.
Show de bola, gurizada. Notícia melhor ainda pro motorista, não tem nenhum pra descarga agora cedo, coisa boa. Vale a pena o esforço, né, gurizada? Vale a pena. Saindo daqui, vamos se botar na mesma rodovia que nós veio aqui, ó. Tá voltando, vamos lá na Pucarana. Carregar o bichão de novo. E dali, Campo Grande é o destino da vez, gurizada. Vamos no Dourado, do Dourado são pra Lages. De Lages são pra Timbó, de Timbó. Viemos pra Marialva, de Marialva vamos pra Apucarana, de Apucarana vamos pra Campo Grande. Eita, maninha! Quando dá umas encaixadas boas assim, o caminhão fatura bem. Quando ele fica muitos dias parado e tal, aí já é pior um pouco, mas quando ele consegue encaixar as viagens assim, fica bom. Aí, ó. Depois que eu terminar de desamarrar aqui, eu mostro pra vocês a carga. Positivo? Aí, gurizada, ó, conforme prometido, vou mostrar pra vocês. Aí a carga, opa, quase caiu. São 16 caixinhas dessa aqui, ó. Só que só não tem tamanho, né? É disco de ferro dentro. Pesado pra caramba, cara. Olha que bacana. Só que eu vou te falar, hein? Show de bola pra dirigir. Nem balança do lugar, né? Ele só vem pra frente só, tá vendo? Como eles escorregam pra frente. Mas, ó, pouquinha coisa mais alta que a calceria, travadinho dentro. Muito bom de dirigir, muito bom. Pra carregar lá também, muito bacana, hein? A empresa chama Metis, onde eu carreguei lá. Pessoal muito educado. A logística rápida, que Deus o livre. Chega caminhão, chega, entra e carrega. Chega, entra e carrega, sem frescura. Ó, o mãozão tá dando trabalho cedo. É, já chamaram a carreta que tava aqui na minha frente. Já vou tocar o chiruzinho aqui, que ele falou que, liberando ali, ele já me chama já pra entrar. Vamos ver se nós já descarrega aqui cedo, nós já corremos lá carregar. Vai que dá sorte, né? Pra carregar antes do almoço lá. Quer ajuda aí, meu jovem? Já era, pode. Não? Beleza. Onde eu vou carregar lá na Martin Dog, lá é muito bom de carregar também. Lá é show de bola. Melhor impossível, hein, gurizada? Já tô entrando já. Ó, gurizada, eu vou dar um conselho pra vocês. Quando o negócio começa bem, normalmente ele termina bem. E quando a viagem começa mal, você já começou a se incomodar pra carregar, se prepara, gurizada. Parece que atrai a coisa ruim, cara. Ó, carreguei lá, foi rápido demais, igual eu falei pra vocês. Cheguei aqui, marquei 7h30, 7h42. O cara me chamou, tava terminando de tirar a lona ali, mostrando pra vocês. Me chamou pra entrar, eu entrei, agora são 8h13, ó. Eu ainda tive que manobrar lá dentro da firma e tudo e sair. Nota na mão, os comprovantinhos tudo assinado. Vaziozinho, filé, sem incomodação, sem nada. Outra empresa show de bola, que acerta, hein? Duas empresas acertadas, alguém buzinando pra nós, é. Aí, ó, vou mostrar o caminhão dele, ó. Galera do baú. Que acertada que nós deu dessa vez, gurizada. Bom demais, agora vamos pra lá carregar o bicho velho de novo. Ah, sim, o motorista fica contente, hein? Semana, ó, eu viajei domingo, descarreguei segunda, carreguei segunda. Viajei na terça, descarreguei na quarta, carreguei na quarta. Tô descarregando agora a quinta, vou carregar de novo. Aí o motorista, aí ele chora, meu parceiro, ele chora. Vamos batalhar já o isso filme já na frente desse bicho velho, aproveitar que ganhou dinheiro essa semana. Já vamos chamar no isso filme já. Que nada, eu tenho que gastar um monte de coisa na obra aí, não tá dando pra gastar no caminhão não, tadinho. Estamos saindo aqui, gurizada. Vamos lá, vou pegar a pista aqui. É isso aí, não falei pra vocês, né? Ia voltar aqui, ó. Mostrei aqui lá pra vocês o cachorro, estamos voltando. O caminhão do rapaz que passou buzinando ali, ó, é inscrito nosso, ele é cliente nosso da loja, comprava com a gente lá. Não esqueci o nome dele agora, mas se eu não estou enganado, o nome dele é Márcio, tá? Se eu tiver errado, me desculpe aí, tá, jovem? Mas eu acho que é Márcio. Eu sou ruim pra nome, que é uma beleza. Vamos voltar ali agora, encher o bichão, gurizada! Ai, que alegria! Acelera essas purgas da Volkswagen! Acelera os 1.0! Descarregar, carregar, descarregar, carregar, descarregar, descarregar, carregar! Oi, gurizada! Já estamos aqui, ó, no próximo carregamento. Aguardando aqui. Tinha uns caminhões na frente. Show de bola, hein? Show de bola, rapaz, tô num sono. Eu tô quase torcendo pra ficar pra depois do almoço aqui mesmo, sabe? Pra tirar um soninho na hora do almoço. Apesar que eu não durmo durante o dia. Tô falando isso aqui, mas eu não durmo. Se você me pegar dormindo durante o dia, eu tô doente. Então, não vou dormir do mesmo jeito, sei nem o que eu tô falando. Mas estamos aqui aguardando fazer o próximo carregamento. Aí vou pra casa. Positivo? Carregadinho de novo, viazado, ó. Vou mostrar aqui pra vocês. Aí, ó.
E esse povo aqui, ó, dessa fábrica aqui, ó, Martin Dog, LM Simões, dá gosto de trabalhar pra esses caras, cara. Pensa nos caras bons de... Aqui você sente gente nessa fábrica aqui, cara. Todo mundo conversa com você, o cara, ó, se quiser cozinhar, cozinha, se quiser pegar o telefone de marmita ali. Pessoal, é muito gente boa dessa fábrica aqui. Toda vez que eu venho carregar aqui, sempre falo isso. A gente já trabalha pra eles há anos. São muito bons. Comprar no pet shop aí, compra LM Simões, hein? Favorecer, dar uma fortalecida pra turma aí. Que os caras são bacana com a gente. Torço muito pela essa fábrica dessa rapaziada aqui, cara. Que eles cresçam mais e mais. Já são grandes, né? Mas que eles cresçam mais. Nota na mão, meus jovens. Aqui a hora que nós terminamos, os caras já estão com a nota. Ó a maiozinha aí, ó. Aquele padrão pra ficar bonito. Ó. Traseirinha. No grau, hein? Vamos embora agora? Partir aqui. Estamos cansados, querendo chegar por casa. Aquela ducha esperta, né? Fica tudo igual. Bora que bora. Agora o destino é Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Já viram um boné gigante? Aí um boné gigante, ó. Apucarana, cidade construída em riba de um vulcão, meus jovens. Estamos partindo agora para casa, gurizada. Hoje o dia foi show de bola, hein? Descarreguei, carreguei. Tudo rendeu. Tudo encaixando, gurizada. E falar a verdade para vocês. Nem eu esperava que ia dar tão certo assim também. Porque eu não conhecia a fábrica lá onde ia descarregar, né? Mas deu bom demais, bom demais. Vamos indo aqui na serrinha do Apucarana agora. Ó, gurizada, nós descarregou aqui hoje cedo. Essa empresa chamada Fravia aí, ó. Plant Center. Descarreguemos aí. Vamos lá, carreguemos e estamos passando de volta. Passando aqui agora, acho que aqui ainda é Marialva, se eu não estou enganado. Sarandi é um bocadinho mais pra frente. Sarandi e o Maringá, capital do G10. Onde é fundada a empresa G10 de transportes, o grupo G10, né? Alguém acertou o canteiro aí, ó. Debulhou o veículo. Não troco minha vida sua. É isso aí, meus caros jovens. Enfim, chegamos em casa. Pra encerrar esse belo vídeo aqui pra vocês também. Passei na obra ali, resolvi umas coisas de pintura. Estão pintando a casa lá, gurizada. Tá ficando bem bacana. Depois eu mostro pra vocês também no próximo vídeo, hein. Agora eu dou aquela boa e velha descansada. Deixa eu ver quanto de bateria nós temos aqui. É o suficiente. Aproveitar aqui, ó. Hoje estão mexendo pra asfaltar aqui, ó. Essa rua aqui, lembra da minha casa que sempre foi chão aqui? E aí o vizinho que tá morando aí agora colocou a carreta dele aqui, ó. Aproveitar pra mostrar pra vocês, ó. Sendo dozão, hein. Vou tirar a roupa suja do bicho. Eu dei uma acertada num quebra-mola, desparafusou o para-choque do caminhão. Aí, ó. Carretinha dois eixos, ó. Ele mudou agora recente aqui na casa da esquina aqui, ó. Novo vizinho motorista de caminhão nosso aí. Tá eu saindo daqui e chegando mais um. Essa minha cidade, tanto a minha cidade que eu moro aqui, né? Essa atual, a minha sobrinha. Quanto a cidade que eu estou, vou morar. Ela são bastante tempo, muito caminhão. Oi, amor do tio! Olha o amor do Dindo aqui, ó. Fala pra eles, o que foi que você falou na hora que o tio chegou de viagem? Ô, gente, o tio chegou de viagem e agora eu tô com ele. E você falou o quê? Que ama muito o tio? É? Eu amo muito o tio. Ah, meu Deus do céu, tem um vídeo melhor pra encerrar que esse. Tem que aparecer a câmera. Tem que aparecer? Manda um beijo pra ele. Aí. Por que não aparece a câmera? É porque isso aqui é diferente, amor. Isso aqui não é igual um celular. Aí, tá gravando o vídeo, ó. É vídeo? Aqui a mão do tio. Mostra aqui pro tio. Tio, vamos tirar uma foto falando que eu amo muito você. Tá, pera aí. Deixa o tio virar a câmera. Só um minutinho. Aí, fala agora. Eu amo muito você. Eu amo muito você. O tio também te ama, meu amor. Não, mestre. Eu amo muito você.